Essa água aí que nós estamos esquentando, você está esquentando, né? No fogão de lenha. Para que que é? Para matar o porco. Para pelar, né? Para pelar o porco. Tirar a pele dele. Aí você vai jogando água quente e vai tirando, é isso? Vai jogando água quente, raspando da faca e sai. Por que que você vai matar esse porco? Pra comer. Tem como comer vivo, né? Pergunta, né? Não, mas tá alguma, é alguma festa especial, alguma não, coisa? Não, não. Não é. E, mas você vai fazer um prato com ele, né? É, sábado a gente vai reunir o pessoal que vai fazer um suan. Suan? O que que é suan, pra quem não conhece? É a coluna do porco. Uhum. Aí a gente tira a coluna e faz, ou com arroz ou com quirero, depende do gosto, né? Você tava me falando alguma coisa da faca, da cor da faca? É, ela tem que ser assim, ó, preta. Desse jeito aqui, ó, de ferro, enferrujada, preta, assim. Que se ela for desse jeito aqui, ó, a hora que ela entra no porco, ela não ajuda muito a morrer tão logo. Agora essa daqui, ela, não sei o que que ela causa, se é por causa dela ser enferrujada, ela coalha o sangue e mata mais rápido. Ah, quando ela é enferrujada, ela mata mais rápido. É, quando ela for desse jeito assim, ó, ela mata mais rápido. Agora sim, se você for matar com uma faca dessa, o porco morre também, mas demora muito pra morrer. Tá certo. Então, e com quem que você aprendeu isso? Matar porco? É, esse lance da faca. Ah, meu pai que ensinava, né? Seu ele pai... já tinha o próprio punhal de matar, então ele falava. Pode ser branco, assim, ó, aço branco. Aço branco, é, não pode ser. Não, tem que ser preto, desse jeito. Tá certo. Então, nós não vamos mostrar como é que o porco morre, porque a gente quer respeitar as pessoas que não querem ver isso aí. Uhum. Mas você pode explicar como é que é o lugar que você procura para enfiar a faca, não? Bem abaixo da costela, assim, vamos supor, mede assim no peito dele, assim. Uhum. Aí você vai dar a facada deitado, que aí pega certinho a ponta do coração. Pega a ponta do coração. É. E ele grita ou não grita? Às vezes grita, às vezes não grita, vamos ver. Esse um é muito grande, então eu acho que eu vou desmaiar ele primeiro pra depois dar a facada. E esse não grita. Desmaiar? Se eu desmaiar ele na martelada, não. Uhum. Porque geralmente quando é grande dá muito trabalho e judia dele, então a gente dá uma martelada bem no meio da testa dele pra ele desmaiar. Aí pra depois esfaquear. Andréia, e depois de limpo o porco, você vai aproveitar pra fazer mais alguma coisinha, né? Vai, com o sangue dele, a gente vai fazer chouriço. Uhum. Aí limpa a tripa, tudo, pra colocar aqui, ó, ainda tem um pouquinho aqui ainda defumando. Essa tripa é pra fazer o chouriço, não? Não. Não, não, pra fazer o chouriço não pode ser assim. Não pode ser seca, não, né? Não, a gente defuma a tripa pra assar. Tomar com café, tem gente que gosta de tomar com café, tem gente que já... Uhum. Tem uns que vêm na barraca e gostam de tomar com cerveja, então cada gosto é um gosto. Tá certo, mas a gente vai fazer chouriço e vai fazer linguiça também, não? Então, não sei se vai dar pra fazer, porque esse porco é pequeno pra linguiça. Pra linguiça ele tem que ser bem grande. Tem que ter muita carne sobrando, tem que ter, né? Bastante carne. Então tá certo, pelo menos chouriço nós vamos fazer hoje. Nós vamos fazer, e o suan sábado. Sábado aí a gente vai fazer. O chouriço é o quê? É só o sangue do porco e a tripa. Aí a gente faz ou doce ou salgado, depende do gosto. Ah, doce também? Dá pra fazer. E geralmente o pessoal gosta mais doce, porque doce hoje é raro quem faz, não é todo mundo que faz. Mas aí... Salgado você acha pra comprar em qualquer lugar, em Taubaté, no Mercadão, tem. Mas doce você não acha mais. Então é raro a pessoa que sabe fazer doce. E os ingredientes do salgado e do doce, o que, que é? Sangue? O doce é o sangue, um pouco de farinha, açúcar e erva doce. E o salgado aí é o sangue, farinha e o tempero que você quiser, cheiro verde, pimenta. E como que o sangue coalha? Ele, na hora que você joga, ele na água quente, né? Ah, é na... então joga o sangue na água quente. Pra... Não, você coloca ele dentro da tripa, depois limpa. Aí você coloca a tripa com tudo dentro na água quente pra cozinhar. Então o chouriço dá uma cozinhadinha, então. Tá, tem que cozinhar, porque senão não coalha o sangue. Senão não coalha. Aí depois de cozido, depois dele frio... Você corta os pedacinhos igual linguiça e frita pra comer. Dá pra fritar. Tem gente que gosta de fritar pra comer, porque aí já tá os bem durinho, né, o sangue. Tá. Não dá pra talhar com limão, coalhar com limão? Não, não existe não. Isso. Você nunca viu. Você coloca um pouco de limão, geralmente, ou sal, se você for guardar o chouriço pra não coalhar. Ah, pra igual não coalhar. Se você não for fazer hoje o sangue, aí se você colocar na geladeira, ele seca, ele fica tudo duro. Certo. Aí você coloca um pouquinho de sal ou limão e ele não coalha. Aí tá ele legal. Aguenta até amanhã.
Ô, Andréia, fazer uma perguntinha pra você. Você falou que no tempo do seu pai, o seu pai botava as criançadas pra trabalhar, né? Aham. E foi assim que vocês aprenderam. Foi. E por que você não faz as criançadas trabalhar também? Ah, porque eu tenho... Fala a verdade. Hã? Mas não pode. Mas não, não foi não, bom? Não, agora é... Como que fala? É... Ai, como é que tem um nome mesmo. Certo? Tem, como que é? Não sei o que é da adolescência lá. Como que é? Não, mas isso não é trabalho, é em casa, tá ajudando as coisas da família, não, né? Não pode mais nada agora. Ah, tá brincando que não pode. Não pode. Não pode? Não. Mãe, ela está não. Ah, não, mas isso é um crime. Isso, estatuto da criança e do adolescente. Isso que eu acho que é um crime. Fazer a criança trabalhar, escravizar, não é nada, os meus fazem. Pelo que a gente corta na gilete, a hora que você põe na freezer, a hora que você vai comer, ele tá grande de novo. Ele cresce outra vez? Cresce. Entendi. O da galinha, você já viu também que fica? É. Cresce. Os penores delas que eles ficam. Têm põe, vida própria. Eles crescem de novo. Mesmo no freezer? Mesmo. Olha. Ô, André, o porco limpo começa a abrir por onde? Primeiro, tira a cabeça dele e abre o peito, pra tirar o sangue. Ah, pra tirar o sangue. É. Aí depois você termina de abrir o rosto. O sangue tá líquido ainda, né? Tá. Só tem algumas partes falhadas por causa da água quente, né? Que usou pra arrastar ele. Acabou o sangue já, André? Não, ainda tem um pouquinho. Da hora que eu terminar de abrir, ele ainda sai um pouco. O que é isso? Porco? Gente. Se pegar um verme de porco, ó, tá aqui, ó. Esse aqui é o verme de porco, ó. Que é isso? Esse aqui é o ovo do bicho de porco. Ele fica aqui dentro, ó. Se esse aqui for na cabeça. É a íngua. É a íngua. É a íngua do porco. Aqui tem, é cheio de verme. É a íngua do porco? É. Mas fica. Ah, fica cheio de verme aqui dentro. Fica na base do pescoço. Se comer aí cru e não cozinhar direito, for pra cabeça. Outra aqui, ó. Se comer isso aí cru, for pra cabeça, morre na hora. Isso aí que você tá tirando é a pele, já é o corinho aí, é o tocinho, né? É. É isso aí que a turma faz torresmo? Não. Não?
Torrezer pra baixo, né? É. Essa parte aí não faz? Faz também. Dá mas também, essa aqui fica mais gostoso numa feijoada. O torresmo é isso aqui, ó. É. O torresmo dá mais pra baixo. É. Isso aqui, ah, a máscara, né? A carne magra. Então é melhor que uma feijoada. Ah, é na cabeça a carne é mais magra, é isso? É. Porco limpo dá mais ou menos quantos quilos, André? De 50 pra cima. Pernil. E que fosse fazer linguiça, qual os pedaços que usa pra fazer linguiça? Só pernil. Só parte de carne e gordura. Pernil longo. Tanto que já vem escrito, né, que a linguiça é feita do pernil. Uma faquinha afiada ajudava, né? Não, isso aqui é o encontro dele que tem que achar. Faca, gato, bom. Ah, é o lugarzinho, né? Que é mais fraquinho. O pernil é atrás e na frente, os dois? É da mão e do pé? Mas... Geralmente a turma fala de trás, mas da frente também dá bastante, ó. O de trás dá mais? Dá. Atrás tem mais carne. É, na gente também é assim, né? É, traseiro e dianteiro. É, o nosso traseiro tem mais carne que a mão, que o braço. Aí você tem que achar uma junção que é mais juntinha. Que não é osso, né? Só que aqui é mais difícil, ó, porque a juntinha aqui em cima. E aí é mais fácil de cortar. É. Deve ser tendão, né? Não é osso, né? Não, é a junta. É junta. Isso é de trás. Pernil de trás. É. É maior. Esse porco não tá muito gordo, né? Não, só carne. Bem carne. Esse porco foi alimentado com o que, Andréia? Milho e farelo. Milho e farelo. É. Mas foi criado preso. Uhum. Naquele chiqueirinho lá mesmo, não? Você levou esse pequenininho? Hã? Você levou esse pequenininho? É ele. Eu levei o marco, abriu o marco. Tem 5 meses. 5 meses? Uhum. Tá? Agora isso aí é só o couro. É. Aí você corta ele em uns pedaços. É, eu congelo. Oi? Eu congelo ele. Ah, você congela. Aí eu vou fazer uns poucos. O André, pra congelar, você coloca em saco plástico, não? Uhum. Saquinho de bobina. Eu tenho E antigamente, você sabe como que o povo fazia? Então, isso aqui picava tudo, fritava tudo e colocava numa lata em conserva, junto com a gordura. Só que não podia fazer nada disso que eu tô fazendo. Por quê? Não podia molhar, não podia nada, tinha que secar com pano. Ah, não podia ser molhado.
pendurava ele, só secava e... Você viu seu pai fazer isso, não? Já fiz isso. Já fez? Já. E por que você não faz mais? Porque agora tem geladeira, né? Mais prático. Ah, é? É, porque se fazer isso também, você tem que levantar de madrugada pra mexer com ele, porque tem que deixar tudo picadinho, tudo no dia, né? Não pode deixar pro outro dia. Tem que picar tudo e dá muito trabalho. E pra fritar, tem que ficar fritando algumas tem, horas? O que é? Muitas horas. Muitas horas? Muitas horas. Tá. Mas o gosto não fica melhor? Quando faz carne de lata assim, não? Ah, pra falar a verdade, eu não lembro do gosto mais, viu? Faz tanto tempo. Faz tanto tempo já? Faz. O que você tá fazendo com isso, André? Pegando uma vara pra virar a tripa. Ah, pra virar a tripa? É. Pra preparar o chouriço? Agora é hora de lavar a tripa, André, é isso? Essa madeira pode ser qualquer uma, né? É, desde que saia a casca. E que saia a casca pra ficar lisinha, né? É. E aí o coração? É, paquera mole o coração. Paquera mole? É, fígado. Ué, mas não é esse aí que é o fígado? É. Ah, o outro era o coração. É tipo o pulmão aquele dali. Ah, é pulmão. É. Mas aquele lá que se chamou de paquera mole? É. É o pulmão. E o que seria a paquera dura então? Ou ah, paquera? Não sei. O pessoal trata disso, né? Então a gente... Já é o nome antigo, né? Céu. E se ele estourar, ele perde todinha a carne. Isso aí amarga a carne. É, tem um líquido aqui dentro. Mas a galinha come isso aí, André? Come. Nossa, é amarelo mesmo. De galinha verde. De galinha verdão. É. Vou lavar aqui, senão vai amargar tudo que eu for lavar. Tudo que você botar embaixo. Diz que o cachorro não come isso aí, né? Come. Come? Até meu pai brincava que o cachorro, quando ele é caçador, ele come. Então ele jogava pros cachorros. Comia, fazia qual que era bom pra caçar. Ah, tá. Quando o cachorro come o fel, quer dizer que ele é bom pra caçar. Aqui é o estômago do porco. Esse aí é pra estar tá vazio, porque diz que ele tá em jejum, né? Não tá. Não tá? Não, né? Ele tá em jejum, mas não tá vazio. Né? Sobrou ainda alguma. Vou abrir lá embaixo. Agora nós vamos ver o que ele comeu, né? É, farelo mesmo, né? Cana. E esse aí faz o que, André? Vai com medo também. A gente defuma ele e depois faz. Ou faz ensopado. Esse ensopado, né? Aquela molinha, tipo molinho depois? É, tipo dobradinho. Dobradinha, é. Né? Ah. Esse aí acho que eu tenho comido no feijão gordo, não é isso que vai? Não. O que que vai no feijão gordo? No feijão gordo só vai o torresmo. Na carne do... No feijão gordo é a carne... Do porco só, a cabeça, carne magra. Mas ela é mole, né? É. E esse aí o que que é? É o rim. Esse é o rim. Peraí, eu vou achar o outro. Essa é a tripa que faz o chouriço. Essa aí que é boa. É muito difícil de limpar. Porque se ela furar, não presta. Se ela furar, você não usa mais, é isso, né? É. O pedaço que furou, você não usa, né? Aí você vira ela do lado contrário, é isso? É. E aí vai saindo o que tem dentro, as fezes? Não, primeiro você lava pra depois virar. Ah, se você virar com ela suja, aí espalha a sujeira, né? Aí, ó.
tirou. André, por tanto de sangue que tirou, vai usar toda essa tripa ou não? Usa. Às vezes não dá, hein? Às vezes nem vai dar. Às vezes a tripa não dá. Vamos ver. Só perdi aquele pedacinho ali. Se eu perder mais... Como é que é a chubriça? É o sangue cozido. Agora você está esvaziando ela, né? Aí você passa um limãozinho, alguma coisa ou não? Passa. Pra limpar, né? Então não fica nada. Depois, quando limpa bem limpinho, não fica nada. Você já bota no sangue, né? É, eu coloco um pouco aqui. Eu coloco pelo menos um copo aqui. Ah, na água também. É. Vai ficar bem doce. Aí tem o quê? Uns 2 litros de sangue, né, mais ou menos? Por um. Agora uma parte tem que ser com a mão. Ah, isso aí é farinha de milho? É. Ajuda a dar consistência, né? Você botou aqui uns 2 punhados de farinha de milho, né? 2 mãozadas, meu Deus. Ah, o cabinho você não coloca? Agora tem que entrar um pouco a mão, porque ó, você lembra aquele sangue coalhado? Tem que misturar com o outro. Tem que amassar ele. Não vai nada de sal? Não. Aqui não. Então tem uns 2 litros de sangue, umas 2 xícaras de açúcar, 2 punhados de farinha de milho é. E mais o erva doce a gosto, né? É. Ah, você amarra ele. Tem que amarrar, senão sai isso aí. Eu quero ver como é que você vai botar esse sangue dentro da tripa, viu? Só fazendo um funil com uma garrafa PET. Ah, um funilzinho. É, só que agora tem um segredo. Já tentaram fazer uma vez e... não conseguiram, me chamaram para ajudar. Porque se por um acaso você encher a tripa demais, ela estoura. Você tem que colocar metade dela só, porque na hora que ela cozinhar, ela vai encolher e o sangue vai inchar. Tá. Então aí você não pode encher ela. André, quanto tempo que você deixa o chouriço aí para cozinhar? De 10 a 15 minutos, mais ou menos. Você vai vendo, de acordo que você vai vendo que ele tá ficando cada vez mais durinho. Ah, ele tem que ficar durinho. Fica bem durinho.
obrigado, viu? De nada, imagina. Eu queria ter coragem de experimentar. Mas como nem você não come, então você não vai ficar chateado se eu não comer, né? Tá bom. Eu também não, porque eu não gosto. Dona Maria, ninguém quis comer esse chouriço. A senhora gosta bastante, né, pelo jeito? Eu gosto. E quando que a senhora come chouriço? Assim, é só no almoço, não? Eu como qualquer hora. Qualquer hora? Qualquer hora. E gelado mesmo? Gelado mesmo. Olha. Ah, eu queria ter coragem de experimentar isso aí pra poder falar pro povo que gosto que tem. Ele é gostoso. É. Tem gosto do quê pra senhora? É doce. É doce? É. É doce mesmo. Gosto de sangue mesmo. Tem gosto de sangue. É. Sangue cozido. Aham, sangue cozido. E a senhora desde pequena come isso aí, não? Desde pequena. Quem que fazia? Seu pai, sua mãe? Pai não, a minha mãe, minha avó, minha tia. Todos faziam isso aí? Meus vizinhos, tudo sabia fazer. E a senhora prefere o salgado ou o doce? Porque é um dos dois, mas eu prefiro o doce. Prefere o doce. E a senhora faz de vez em quando, não? Amanhã, se der tempo, eu vou fazer esse resto aí. Vai fazer doce ou salgado? Fazer salgado agora. Salgado. É. É só que eu vou fazer cozinha na panela. Aham. Porque pra, não tem tripa, mas fazer... Faz sem a tripa mesmo? É a tripa mesmo, cozinha na panela. Aham. E como que a senhora faz o salgado? Como é que é o tempero seu? Ah, o tempero é um pouquinho de gordura. Gordura? É da gordura barrigada mesmo. Sei. Que aqui mesmo tem. Não tá parecendo, mas tem. Tá. É gordura da barrigada. Se não tiver gordura barrigada, põe uma pontinha de gordura de porco mesmo. Põe um pouco de... põe cebolinha. E põe um pouco de pimenta do reino. Sal? Sal. Mas aí faz um tempero fora ou... Não, tempera o sangue. Tempera o sangue é, mesmo. Deixa pronto, quando a água ferver, você põe um pouquinho da água ferver. Dá você despeito dentro da panela que estiver bem fervendo. E tampa ela. Tá. E ela cozinha. Em quanto tempo que cozinha? Ah, demora um pouco. Demora? Demora uma meia hora mais ou menos. Meia, foi o que gastou ontem pra cozinhar isso aí mesmo. Demora, uma meia hora pra cozinhar. Então tá. Dona Maria, obrigado, senhora. Nada. Experimentar o chouriço pra nós, porque... Eu como porque eu gosto mesmo. Eu como porque eu gosto mesmo. É. Agora comprado, não. Comprar aqui dentro de fora. Comprado não, né? Não me arrisco não, porque isso aqui, se não for bem, tem que ser muito bem caprichado a tripa, bem lavado, né? Tá certo. E eu não sei do jeito que vem de lá, porque depois mistura tudo, o sangue é escuro. Sabemos lá se a tripa foi bem lavada. É verdade. Por isso que eu não como. Nossa senhora.